Bem-vindos aqui a mais um vídeo. O vídeo de hoje finalmente é um vídeo super e mega especial, porque é isto que eu estava a dizer. Finalmente eu trouxe o meu menino de volta aqui ao canal. Estás bom? Diz ali olá às meninas e aos meninos. Diz olá. E então, o vídeo de hoje vai ser um vídeo assim, meio, como é que é de explicar, assim, improvisado. Porquê? Porque o menino veio passar aqui este dia comigo em casa. Se vocês ouviram os pinguins, é porque está a chover, perdoem, mas tem que ser, temos que gravar. Pediram para trazer a minha casa fofa, e trouxe a minha casa fofa. Não, amor. Olhem. Pronto. E então, o vídeo de hoje, o que é que nós vamos fazer? Vai vender um bocadinho. Ele diz que é uma casinha, mas disse não, uma casinha. Nós vamos fazer um gingerbread man. Ai, pois é, já estamos aqui no espírito de Natal. Vamos fazer um gingerbread man. E vamos apenas decorar para ser um. Ai! Teve quase um gingerbread man para decorar. E então, esta caixinha, ou seja, eu trouxe dos Estados Unidos. Ah, para morrer da cabeça. Para morrer da cabeça. Eu trouxe essa caixinha para decorar o gingerbread man dos Estados Unidos. Não foi o caso, não foi dos Açores. Mas já passou de validade, ou seja, nós vamos simplesmente decorar, porque comer não podemos, não pode ser. E é isso, vamos decorar! Pronto, agora este é teu. Este é teu, assim. Este é teu. E este vai ser meu. Este é teu. Vocês não vão ver nada daí, agora vai ter que me dar o pandrama. Espera aí. Ai, tão bom. Está a faltar uma coisa. Espera. Cara, cara. Estava a faltar. O ajudante do Pai Natal. Diz olá. Pronto, vocês. Então é o seguinte. A caixinha é assim. E ela trouxe o icing. E também trouxe umas pintarolas para decorar. E é o que nós vamos fazer. Nós vamos decorar. Pronto, Frica, então. Agora. Agora. Nós estamos a fazer igual a esse. Desenhar assim de roda. Olha, a mãe vai fazer. Assim. Olha, eu vou começar aqui. Depois tu fazes, está bem? Olha. Assim. Assim. Eu gostava que fosse isso. Eu também tenho fome. Não tenho conseguido. Está muito fome. Muito. Coisa. Arrebenta. Arrebenta. Não está conseguindo fazer o icing. O icing não está sem direito. Agora está. Vamos experimentar agora. Ei, agora está. Agora diz. Vamos fazer assim. Na tarde. Ele vem cá. Olha. Sim. Ok. Mas isso está-se colando-se tudo. Epá, tendo em conta a condição do icing, isso já está fora de prazo, vocês. Foi mesmo para divertir aqui um bocadinho com ele. Pronto, meu amor. Agora. Agora vais pôr. Vamos pôr isto. Fazes a boca assim. Olha lá. Sim. Qual é que é? Não é. Vai lá, faz a boca. Tens de fazer força. Força, amor. É. Força. Não sai, né, lindo? Mana ajuda, mana perto. A mana faz isso e tipo uns os bonecos, pode ser. Bonecos. Tá bem. Olha, a mana vai fazer um ponto aqui. Tipo uns a bolinha. Mete a bolinha ali. Tipo, é essa? Ok. Uau! Amazema. Ups. Talvez eu ponha a vetra aí, tipo, um peixe. Pode ser. Tá, já vem. Vai. Aqui. Sim.
E outra? Tu é que fala muito. Eu falo muito. Uau! Ai! Agora nós vamos fazer aqui os olhinhos. É verminhos. E é bom. Ver com os olhinhos. É para reparar o canal. E agora pões. Uau, é de olho azul. Uau! É muito bom. Não, mete o laranja. Caramba, é de por aí. Não, esse igual é esse. Mete-se com laranja. É com ele. É. Mas foi bem. A boca. É. Bom. Não na boca, no nariz. A nariz. É que é mesmo. Oh, tão giro. Vamos colocar aqui. Aqui. Pronto, só para dizer que também está. E pronto, meninas. Este foi um vídeo assim, diferente. Mas com muito amor, muito carinho. Não é amor, muito querido. Fica assim o nosso Gingerbread Man. Ele, infelizmente. Ele dá. Que tadinho. Ah, isso é depois. Que tadinho. Ele fica assim meio. Pronto, vocês sabem. Fica assim meio. Pronto. Tá a giro. Essas mãozinhas. Não pode ser assim, fica feio. Não. E é isso, meninas. O Frederico, infelizmente, não pode vir muitas vezes ao canal. Infelizmente, porque ele adora fazer vídeos. Não gosta de fazer vídeos, amor. Ele adora fazer vídeos. E também gosta de fazer parte. Ele partilha os meus vídeos todos. Ele é simplesmente o meu maior fã. Não é, meu amor? E é isso. Não se esqueçam de... Caramba. Não. Vou dizer, não se esqueçam de... Like. Fazer like. Partilhar. E... Bum. E deixar comentários aqui em baixo. Eu espero muito que vocês gostem. Acompanhem-me daí desse lado como vocês sempre fazem. Eu vou tentar trazer mais uma menina aqui para os vídeos, vamos ver se dá certo. Infelizmente ele não vem muita vez cá abaixo e não tenho tempo para gravar vídeos. Eu tenho escola também. Mas é para tentar, não é, amor? Então é isso, meninas. Vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!